Muito bem, galera, vamos lá. Mais uma lutinha. Lutinha do All Stars. Teremos agora Vindes WR de Kunoichi contra Ragnaboff de Arqueiro. Simbora. Vamos lá, beleza, consegui me aproximar agora. Vindes foi pro chão ali, já com dano absurdo, mas conseguiu puxar o escape. Chegamos ali pra ver o knockdown do Ragnaboff em cima dele. Ragnaboff com a vantagem aí agora. Conseguiu explotar ali o Vindes na saída do escape. Ele não tá tendo a chance nem sequer de se recuperar. O Ragnaboff continua massacrando ali com as flechadas. O Vindes continua ali acuado. Ragnaboff acha que vai comprar a briga. Ragnaboff sai ali na pirueta, rigidez. E ali quem matou o Vindes foi até o Lobinho. Lobinho fez o serviço, Ragnaboff conseguiu sair ali na pirueta com super armadura. Jogou a rigidez. E o Lobinho finalizou o serviço. Vitória do arqueiro. Começa o segundo round, vamos lá. Ragnaboff agora recebe a rigidez. Vindes não consegue prolongar o combo ali para infelicidade dele. Uma ótima oportunidade que ele jogou agora no lixo. Ou será que foi a rigidez? Eu acho que foi a resistência do Ragnaboff, eu acho. Ele tentou. Olha o empurrão do Ragnaboff, deu aquela fatiada no momento certo ali, Ragnaboff. Rapaz, tá ligeiro esse menino, hein? O Vindes estava ali, finge que vai, finge que vem. Ragnaboff fatiou pro lado, jogou aquele empurrão. O Vindes não sabe nem de onde veio o tiro. E logo em seguida a finalização, vitória do Ragnaboff, 2 a 0. Ragnaboff vai soltando skills em área ali para tentar se prevenir do ataque surpresa do Vindes. Conseguiu evitar ali o ataque. O Vindes tenta ficar invisível de novo. Mais um knockdown em cima dele. Lá vem o míssil. Explosão ali. 50% de HP. Não prolongou o combo. O Vindes conseguiu se levantar. Mas vemos ali a Kunoichi com uma dificuldade gigantesca de fazer qualquer coisa. Ragnaboff vai controlando a partida inteira. E meu amigo, o que aconteceu? Nem eu vi o Vindes chegando novamente. Meu amigo, uma vitória explosiva aí do Ragnaboff, 3 a 0 para ele.